never comes our way. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns at once and explode into space. I'm like smoking lightning, heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of the guns at once and explode into space. Like a true native child, we were born gonna be wild. So we can climb so high, never wanna die. Born to be wild. Olá, amigos! Muito boa noite, essa fronteira mais irmã do mundo, Santana e Rivera, a todos vocês que nos acompanham, um grande abraço neste dia maravilhoso, neste sábado frio em Santana do Livramento. Nesse momento, deve estar em torno de quê? De uns 7, 8 graus aqui na fronteira. 21 horas, 4 minutinhos. 22 anos de herdeiros do asfalto. 22 anos de estrada. 22 anos de muita emoção. 22 anos de amizade. E, olha, muita coisa para falar e muita coisa para viver. Nesses 22 anos de herdeiros do asfalto. Fica com a gente nessa live comemorativa dos herdeiros do asfalto aqui de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, Brasil. Alô, mundo! Conectado com a gente! Boa noite, Léo! Boa noite, Eduardo! É, tô falando 22 anos e tanta coisa, 22 anos de histórias também, né? Histórias boas, histórias que só foram marcando 22 anos dessa estrada maravilhosa dos herdeiros, onde eu, aproximadamente 5 anos, 4 anos, que estamos juntos dos herdeiros, tenho muita história que contar, muitas coisas boas, porque só foi coisas boas na estrada conosco. Coisas ruins aconteceram, mas que foram levadas sempre com sucesso, com alegria, alguma furada de pneu, algum estragado de motor, faz parte também dessa história, desses 22 anos com vocês. Com certeza, Léo, com certeza. Isso, nós vamos contar em duas etapas. Hoje, né, a gente vai fazer um programa especial e na semana que vem já estamos programando outra live que aí vai ser histórias com fotos, com contos, com muita coisa, né? Porque hoje não vai dar tempo da gente falar tudo que aconteceu nesses 22 anos, né? E eu já está comigo na ponta da linha, lá direto da onde? Da divisa, né? Da divisa do Uruguai. Divisa. Nosso presidente, Sigmar Martins. Boa noite, Sigmar. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Léo. Boa noite, amigos dos Herdeiros do Asfalto, não é? Cara, é uma alegria imensa. Uma alegria imensa mesmo estar comemorando, né? Mais um ano de estrada, né? E como tu bem falou, Eduardo, não é só 22 anos de estrada, né? 22 anos de amizade, 22 anos de irmandade, 22 anos de experiência que a gente vai adquirindo, né? Tá? São 22 anos de muita alegria no mundo motociclístico, né? Cada encontro, cada evento, cada confraternização que a gente participa, nos trazem alegria, né? Então, estamos aqui junto para comemoração de mais um dos 22 anos dos Herdeiros do Asfalto. Obrigado, Eduardo Fontoura, aí, por trazer essa live para nós. Obrigado, Léo, por ter saído nessa noite fria, chuvosa de casa, tá aí junto do Eduardo, né, para fazer parte dessa homenagem grandiosa. É isso aí, Sigmar. Obrigado, obrigado. Fica aí, porque eu tô aqui na ponta da linha, direto da Avenida João Goulart, da João Belchior Goulart, está com a gente também, né? Uma figura ilustre, quero dizer, porque ele, olha, se a gente vai contar, né, tudo
que ele fez, o que aconteceu, né, Sigmar? O que faz. O que faz. Mas é uma pessoa muito querida. A gente, olha, ele foi tombado como patrimônio histórico dos herdeiros do Açó. É o mascote dos herdeiros, vamos falar assim, né? E agora, vamos, vou chamar ele para participar junto com a gente, Sigmar. Para participar junto com a gente aí. João Lopes, muito boa noite, João. Boa noite, meus queridos irmãos de grupo. E aí, tô velhinho? Me ouvindo? Claro que sim, com certeza. Como é que tu está? Ah, estou aqui chimarreando, esperando um momento para nós conversar um pouco sobre esses 22 anos de existência do nosso grupo. É um prazer imenso estar com vocês aí e participar e contar um pouco de piada do passado. Piada do passado. Esse, velho. João Lopes, essa figura é incrível. João, não é porque a gente está na tua frente, mas todos nós, a família dos Herdeiros do Asfalto, te adora, gosta muito de ti, sabe, né, como tu faz aquela nossa alegria, ainda mais nas viagens, né, Sig? Queimando capa, deixando moto na estrada, aí tu, pá, se a gente vai contar a história do João Lopes, olha, é incrível. Velho, muito obrigado por tu fazer parte dos Herdeiros do Asfalto e ser tombado como patrimônio histórico dos Herdeiros do Asfalto. Eu que agradeço. Velho, não esquece que amanhã eu vou passar na tua casa, tá? Para nós irmos para a casa do De Leon, para o nosso churrasco de confraternização, tá, velho? Tá, não vem muito cedo. Como que não? Mas é bom, né, velho? Aí, outra coisa, não esquece de levar a carne, né, velho? Já comprei a carne e a linguiça. O Alessandro Lopes, lá em Caxias, disse que tu vai esquecer da carne. Olha só. E olha aí, ó, tá com a gente já, mandando um recadinho, nosso amigo Daguelmar. Daguelmar, grande abraço lá de Dom Pedrito, que vai participar com a gente também daqui a pouquinho mais, né? Sandro Custódio também vai participar, vai dar aquele alô para os Herdeiros do Asfalto. Aqui também tem mais o Aranha. Aranha, um grande abraço. Temos o nosso amigo, o Daniel. Daniel fala de Taquarimbó, né, Léo? Daniel de Taquarimbó. Isso. Grande, Daniel. Daniel, se quiser participar também junto com a gente aí, vai ser um prazer enorme ter um amigo aí para participar nessa live dos Herdeiros do Asfalto, aqui direto de Santana do Livramento. Nossa amiga Alice, beijão lá para a Rainha da Fronteira, né? Grande abraço, Alice. Obrigado por tu estar com a gente aqui. Bastante saudade dos amigos da Alice e do Chico, estão sempre acompanhando a gente. Também está com a gente aqui a Maria. Falta óculos, rapaz. Tu tá grudando? Eu tô olhando aqui, né? Né? Léo, tu tá ali, óculos. Ah, tô ali aí. Se tu enxergar, olha. Não enxergo nada. O Léo me ignorando por aqui, né, Sigmar? Mas, Sigmar. Olha só. Está com a gente também aí, então, já estão nos acompanhando pela página do. Pelo nosso perfil do Facebook, a banda Hard Rock de Santa Maria, né? O Adriano Killermano, a Simone, né? E o baterista, o Tomás, estão nos acompanhando aí. Daqui a pouquinho também vão entrar, não é? Na nossa live aí ao vivo, Eduardo. Que bom, que bom. Hard Rock com a gente, então, direto de Santa Maria, daqui a pouquinho mais também, fazendo essa comemoração. Também eu tenho o Otero Goja, que daqui a pouco está aí com a gente também, fazendo um acústico aí, para uma, duas músicas aí, para o pessoal, né, para a gente descontrair nesse papo gostoso que a gente vai manter por aqui. Né? Sigmar, a gente faz 22 anos, né? E daqui a pouco mais a gente vai chamar o De Leon também, que lá em 1999. E oito? Em oito? 1998. 27, hoje é 26, né? Amanhã, então, comemorando 20,
22 anos de Herdeiros do Asfalto. É, foi fundado os Herdeiros do Asfalto e, como um motogrupo e hoje um motoclube. É. E um pouco, se tu quiser contar um pouco da história, se o João tem alguma história para contar também de como foi, temos que deixar algum pouquinho também para o Delion. O Delion tem uma história muito interessante que é o logo do motoclube. Esse aqui, ó. O cavalo que você está vendo aqui atrás. Aqui. Então, é, ele tem uma história bastante interessante para contar. Né? E também o Lopes. Te vem alguma coisa aí, João? Sigmar, João? Olha só, Eduardo. Vamos começar, então, em 98, né? Onde se reuniu um grupo de amigos, não é? Do qual eu ainda não fazia parte desse grupo, não é? Eu soube que eles se reuniram, alguns amigos ali, para alguns passeios de moto, né? Alguma chimarreada na BR ou lá na Ruta 5, em Rivera, não é? E saiu a ideia deles formarem um grupo. E aí começaram a desenhar e fazer um prospecto de um logotipo, né? E aí hoje temos esse logotipo aí, que é o dos Herdeiros do Asfalto. Isso em 98. Porém, oficialmente, o grupo, né, em 99 foi fundado, foi criado o grupo. E naquela, então, circunstância era só formado por militares do 7º RCMEC, a maioria do 7º RCMEC, tá? Tudo militares do Exército. E no ano seguinte, em 2000, o Fernando Pérez, o nosso fundador, primeiro presidente, me convidou para que eu pudesse me somar ao grupo, lá em 2000. Então, eu entrei no grupo, na verdade, no ano de 2000, onde o grupo já tinha um ano de formação, como é que vamos dizer, de formação formal, não é? E 2 anos já de agrupamento deles, né? Então, lá em 2000, eu me uni ao grupo, e a partir de então, a gente passou várias situações de alegria, várias situações de discórdias, várias situações de tristeza, né? Como é na vida comum de cada um, né? A gente não vive só de alegrias, a gente vive de momentos turbulentos também, não é? De momentos de tristeza, tá? Então, a gente passou por vários momentos, né? Naquela ocasião, Eduardo, João Lopes e Léo, nós tínhamos mais de 40 integrantes no grupo. Era muita gente. Era bastante gente. Né? Ah, e então, é óbvio, né, que discórdias aconteceriam. Tá? Então, teve uma época até que o grupo meio que se dissipou, mas nunca se apagou. Né? Nunca se apagou. Alguns poucos que ficaram conseguiram manter o estandarte, conseguiram manter a bandeira em pé, né? Depois veio mais alguns anos, o Alessandro Lopes foi eleito presidente do grupo, né? E depois do Alessandro Lopes fui eu, tá? Que por muitos anos fiquei como presidente do grupo, e a gente conseguiu transformar ele num motoclube. A gente transformou ele numa organização não governamental, sem fins lucrativos, com CNPJ, né? com projetos de arrecadação de fundos, com projeto de arrecadação de recursos para auxílio às associações de bairro bem pobres que nós tínhamos aqui na cidade, que nós temos, né? A projetos tipo esse projeto Tchê, que nós ajudamos hoje, que cuida de menores, né? Tá? Então, o grupo tem uma história muito bonita, Eduardo, uma história muito linda de se contar, né? E depois, nesses 22 anos, é claro que a gente pode contar as palhaçadas de cada um que nos trouxeram alegria, né? Momentos de riso, né? Tá?
Então, o grupo é cheio, cheio de momentos. De momentos alegres, momentos felizes, momentos tristes, momentos emocionantes, né? E todo tipo de momento que nós passamos juntos aí, né? Fizemos de nós uma irmandade. Uma amizade que nós preservamos até hoje. É isso aí, Sigmar. Isso aí mesmo. É muito gratificante poder ouvir, né, um pouco da história do Motoclube Herdeiros do Asfalto. Joca Renegado, grande abraço, Joca! Lá de Pelotas, nosso amigo Renegado, o José está com a gente também, o Max, grande Max! Quem mais está com a gente aqui? Tomara que eu não esqueça de ninguém. A Simone também está com a gente, o Sérgio. Grande Sérgio, um abraço, pessoal. Vamos chegando. Vamos compartilhar essa live aí dos Herdeiros do Asfalto. João, eu quero que tu fale alguma coisa dos teus momentos, do teu momento, quando tu ingressou nos Herdeiros do Asfalto. Já faz um tempo, já tá judiado essa cara, né? Tá judiado. É verdade. Mas é gratificante, né, a gente relembrar o passado. Nós tínhamos programado o nosso evento aqui em Livramento. Eu não me lembro se era lá no Batuva ou era no Irajá. Mas aí nós tínhamos que fazer propaganda, né, do nosso evento, e cada um saindo para o lado, né? Cada um saindo para o lado, para uma cidade que tinha evento, para fazer a nossa propaganda. E eu me lembro que eu não tinha moto. Aí o Sigmar me emprestou uma, não me lembro se era uma Garelli, eu sei que era 50 cilindrada. Eu tinha que ir a Rosário para fazer a propaganda. Fala mentira, velho, não era uma 50 cilindrada, rapaz. É, foi a moto que usa o pequeno, o João, o Zé Pequeno, uma Krypton 110, o velho nem sabe o que fala, viu? Já começou a dar furo, ó. E aí, o Malaquias na dente era 400 cilindrada e eu na 50. Mas fomos na Santa Paz, fizemos a nossa propaganda lá, aí de lá ele foi para Santa Maria e eu voltei no outro dia. Foi sensacional, uma experiência que eu nunca tinha passado. Foi, ó, beleza pura. Esse velho é fantástico, velho, fantástico mesmo. Velho, te agradeço por participar junto com a gente nessa live. Fica acompanhando aí, viu? Entra no Face, certo, do Motoclube agora e fica acompanhando. Tem bastante gente ainda para participar junto com a gente aqui nesses 22 anos de Motoclube Herdeiros do Asfalto. Alô, seu Irã, um grande abraço. A tia Célia também está com a gente. Quem mais está aqui? Léo, tu consegue enxergar melhor, joia, que eu? Mais do que para lá, do que para cá, né? Bárbaro. Tinha que ter trazido os outros óculos. Não me botou nesse compromisso aqui, né? Que loucura, cara. Ali o Max eu alcancei ver lá, mas o meu microfone tinha que estar muito mais lá, está mais longe daqui do que eu tinha que estar, né? Sim. Deixa eu chegar mais perto. Pior é se eu chego mais perto. Não, não tem jeito. É. Tá. Bom, vamos ver se vou fazer uma campanha para comprar óculos aqui. É, né? Tá complicado, mas a pessoa está deixando. Está faltando, né? Tá deixando, né? De repente o Sigmar nos ajuda com os recadinhos, pega outro celular aí, Sigmar, nos ajuda com os recadinhos aqui. Velho, João, muito obrigado, João. Obrigado mesmo. Valeu por a tua participação, obrigado por a tua presença aí. E até amanhã, viu? Até amanhã na confraternização do Motoclube Herdeiros do Asfalto. Tá certo? Lá na residência do nosso amigo Delion. Grande abraço, João. Se encontremos lá. Feito. Leva o pandeiro. Nosso amigo João Lopes, então, que participou junto com a gente aqui de mais uma. A minha esposa, Ângela Regina, está nos acompanhando também, né? Não, Ângela Machado, tá, amor? Ela vai ficar brava comigo, né? É. Não, tá? Não vai ser fácil, né? É, né? Está com nós acompanhando, tá? Também. Quem mais está nos acompanhando aqui, daqui a pouco vamos chamar lá pro. Chegando o. Dieguinho, alô, Dieguinho, grande abraço, Dieguinho, obrigado pela companhia aí, Dieguinho com a gente também, nessa live de 22 anos do Motoclube Herdeiros do Asfalto, direto de Santana do Livramento, aqui, Garrão do Brasil.
Tá chegando com a gente aí o Alessandro Lopes também. Vamos aguardar o Alessandro, então. Tá chegando com a gente aí, tá? Deixou o recadinho já, tá assistindo o Alessandro Lopes, né? Tem mais recadinho aqui. Tu consegue dar os recadinhos aí, Sigmar? Pra nós ajudar aqui. O pessoal tá chegando, pode deixar o seu recado. O Sigmar já pegou do celular lá pra nós ajudar nos recados. É. Tá de óculos aí, Sigmar? Não, tô de óculos, cara. Sem ele eu não enxergo um ovo. Tá. Então pega o teu celular eu não entendo nada. E nós ajuda nos recados aqui, que tem bastante recado. Não, vou pegar aqui no computador que fica mais fácil, vai. Deixa eu acessar aqui. Tá certo, então. A hora que tu quiser também, podemos chamar os nossos participantes, Santa Maria, Banda Hard Rock. A hora que tu quiser também, podemos chamar o Alessandro, né? Ah, que é um dos nossos fundadores do motoclube. Sim, pode ser o Alessandro, então, direto lá de Caxias do Sul? Caxias do Sul. Vamos fazer contato com Caxias do Sul. Aí. Lembrar pro pessoal aí que quiser participar com a gente aí, para dar um alôzinho aí, não precisa, é coisa rápida, o telefone eu vou, aí ó, é área 55, quem tem o meu WhatsApp é só me dar um ok aqui que eu mando o link para participar com a gente, tá? O WhatsApp, a área 55 984 02 4555 984 02 4555, tá? Quem quiser participar, me manda um alôzinho aí no WhatsApp que daqui a pouquinho a gente já chama, manda o link e participa com a gente ao vivo. Sigmar, manda alguns recados aí que tu tem, que tu tá de óculos e o Léo e eu. O Léo tá, mas que vem. Não, eu tô, mano. É o que eu tenho que usar mesmo, né? Tem uma furada. Mano, não adianta, né? Tem que existir alguma história. Essa é, tá bem, né? Mais outra. É, mais outra, das tantas, né? E o Sigmar, trancou? Parou? Não trancou, tá aqui, ó. Ah, congelou, tá aí, congelou. Ih, tá aqui? Não trancou. Congelou. Tá congelado. De vez em quando a internet dá uma travadinha, né? Ah, claro. É que estamos do lado de cá, né, tchê? Sim. Tem que atravessar a fronteira. Ah, não. Não, mas tu tá do outro lado, né? Não, tô do lado do Uruguai, claro, irmão. Claro. Tu tem como acessar os... Tem como acessar os recados aí pra... Tem, tô acessando aqui. Tá, pra gente não deixar passar nenhum. Tá, para não passar nenhum. Pessoal nos acompanhando. Tem muita gente já nos acompanhando, né? Então a gente quer agradecer. Daqui a pouco mais também, Sandro Custódio com a gente para participar. Da Guilmar também, daqui a pouquinho mais, vai fazer a sua participação. Antes do Alessandro, de repente, Sigmar, enquanto tu acessa o coisa, eu vou chamar o da Guilmar lá para participar com a gente. Pode ser? Chama o da Guilmar aí. Tá. Pode ser. Então, enquanto isso, tu acessa aí o link, os recados. Se tu já tem os recados, pode mandar. Se já tem recado, tá? Então, eu vou mandar o link da Gui. Tô te mandando o link aí. Acessa o link, faz o passo a passo e já estamos te aguardando para entrar com a gente nessa live de comemoração dos Herdeiros do Asfalto. Direto aqui de Santana do Livramento, eu e meu amigo Léo Campos, né? Alguma história já. Alguma história, né, Léo? Alguma história. Muitas, bastante. Marcante. Mas eu tenho só uma marcante. Qual é? Manda aí, história, Léo. Não história marcante. Senão foi um dia marcante para mim, que eu era um sonho para mim. Não. A parte disso foi um sonho. Acordar de uma vida para outra com o que o meu pedido, né? Incluso foi levada para uma lavanderia especial a camiseta dos Herdeiros. Quando eu estive na UTI em Montevidéu, na cirurgia do coração, eu me perguntaram o que eu queria fazer depois, se saísse tudo bem. Eu digo, o que eu queria era vestir, primeiro de tudo, a camiseta dos Herdeiros.
E eles pegaram essa camiseta, a camiseta dos Herdeiros, levaram para uma parte de lavagem especial do hospital de Montevidéu. E quando eu saí da UTI, o primeiro que eles me mostraram, me deram, foi uma choradeira crônica minha, e foi a camiseta dos Herdeiros. Isso foi uma história, um dia muito marcante, apesar dos maus momentos que passei ali, foi algo muito, muito especial. Então, essa a melhor história aí foi quando tu furou, quebrou, desarmou barraco, não. O melhor dia meu, marcante meu, foi esse dia, Eduardo, que para mim, bah, tá louco. E tem fotos guardadas, vídeo guardadas desse dia, muito especial para mim, foi ter recolocado, depois dessa cirurgia do coração, das quatro pontas de safena, sair dali vestido de Herdeiros. Isso foi um dia mais que bom para mim. Que maravilha ver tu falar isso aí. Eu tá com a gente aqui também, Paulo Estradeiro, grande amigo Paulo Estradeiro, né? Grande abraço para Paulo, se quiser participar, Paulo. A gente ficou triste, né, com a notícia que a gente soube, sim, família do Paulo. Mas é a vida que segue, né, Paulo? É difícil mesmo. Mas se o Paulo quiser participar com a gente, vai ser uma honra, né? O Paulo também viajou muito com os Herdeiros, né? Então, muita foto. Isso aí. Vou dizer, eu tava o De Leon dizendo que não tem Face, mandei o link para ele acompanhar por Face, aí ele entra. Com o link ele consegue entrar, e depois o De Leon vai participar com a gente ao vivo aqui. Também estou aguardando o Daguelmar, vamos lá, Daguelmar, só acessar aí, acessa o linkzinho aí, faz o passo a passo, que já entra direto com a gente aqui. Enquanto a gente aguarda o Daguelmar, Sigmar. A minha internet está travada aqui, está um nojo, não consigo abrir os recados, cara. Não consigo abrir o Face. Ah, não. Pega o celular aí. Internet do Uruguai, tem... será? Não, justamente, eu estou com outro celular e estou no outro computador. Olha aí, ó. Pega o celular aí e lê esses recados aí. Tá, lê. Segunda-feira eu reclamo. Tá abrindo. Tá pequeno essas letras aqui para nós aí. Ah, tá complicado. Mas enfim, assim que abrir eu leio tudo que é recado. Eu pensei que ia você mais demorado para o velho, que lá no velho nós está pouca a boca. É isso aí, vamos curtir o som. Daqui a pouco, Hard Rock, direto de Santa Maria, meu amigo Otero Goja também está com a gente. Daqui a pouquinho vai fazer uma ou duas ou três aí com a gente, né? Quem está, já está chegando, quem? O Lopes? O Lopes já está se preparando para lá? Quem é? Mas não é o João de novo? O Lopes me mandou uma mensagem agora, só espero terminar de jantar. Eu só espero terminar de jantar, senão minha mulher me prende laço. Ah, que coisa. Me prende laço pela segunda vez hoje, né? Ah, que coisa, né? Vou ver se enquanto se prepara ali para ler os recados, vou ver quem mais está chegando, né? Eu consigo ler. Eu começo aqui, depois as letras mais menores já complica, né? É. Complica a situação. Aqui tem bastante recado para te ler. Fabrício também com a gente. Fabrício, grande abraço. Os motociclistas todos chegando aí. Vamos chegar para comemorar junto com os Herdeiros do Asfalto. Nesta live de comemoração de 22 anos de estrada. Fala aí, Simar. Quer chamar a Simone, o Adriano, o Killer Mano lá, Hard Rock, eles estão prontos. Bom, então vamos com eles. Enquanto o pessoal se prepara aí, né? O pessoal se prepara, ou estão aguardando eles. Enquanto eles se preparam, a gente já vai direto ao coração do Rio Grande, Santa Maria, né? Oh, coisa boa. E assim que tiver aí, Sigmar, os recados, tu vai mandar pra gente, né? Vamos ver. Daqui a pouquinho. Vamos curtir um som, né, Léo? Ao vivo e a cores. Nós não podemos tocar hoje porque não deu, né? Não deu. E aí, Dieguinho, o que tá fazendo aí, Dieguinho? Na beira do fogão? Tomando uma breja? Como é que chama mesmo? O quê? Uma breja?
Puxa vida, um vinho. Pá. Não entendi nada. É, mas ele entendeu, ele entendeu. Então vamos aguardar um deles para chegar, né? Vamos estar o... Quem mais está por aqui? O Fabiano também, Fabiano com a gente. Tarso, quem mais? Eu vou... Já vou... tá abrindo os recadinhos, olha aqui. Ah, olha aí, abrindo os recadinhos. Thaís Lopes, olha quem tá com a gente aí, chaveiro. Thaís Lopes. Quem te diz esse sobrenome, Thaís Lopes? Não é Thaís, é Thaís. Thaís. Thaís Lopes, a irmã do nosso fundador, Alessandro Lopes. Sim. Cheia de orgulho, colocou aqui, eu fiz parte dessa família maravilhosa. Que maravilha, que maravilha. Cara, tá cheio de Lopes aqui. Entrou mais outro aqui, Adão Egli Lopes. Olha aí o Adãozinho lá, direto do Planalto, onde o som chega mais alto, né? Grande Adão. Olha só, o Adão Egli Lopes colocou lá para nós a mensagem seguinte. Parabéns a todos vocês por elevar os herdeiros do asfalto pelo belo trabalho que vocês realizam. Vamos que vamos. Um abraço às esposas que participam também. Sigmar, vamos segurar um pouco os recadinhos. Está lá direto de Santa Maria, coração do Rio Grande do Sul, eles, né? Aí tu vai fazer a apresentação da banda. Hoje vamos fazer um acústico, né? Bem-vindos a essa live comemorativa dos Herdeiros do Asfalto. Uma boa noite para vocês. Oi, gente. E galera, joia? Tudo bem? Obrigada pela oportunidade de estar participando dessa data tão especial. 22 anos, não é para qualquer um. E os Herdeiros do Asfalto estão de parabéns. Estamos lisonjeados de estar aqui, né, podendo comemorar essa data. É isso aí. Novos tempos, a gente se adequando aí à clausura. Mas sintam-se abraçados. E muitos anos de estrada para vocês. Muito vento na cara sempre. Muito obrigado, muito obrigado. E esse Eduardo. Oi. Eduardo, nós temos aí duas figuras que no meio motociclístico dispensam apresentações. Né? Com certeza. E hoje, com as suas lives, toda terça-feira, né, eles entram em nossas casas nos deixando... Né, um pinguinho do que é a sensação de estar num evento motociclístico, né? E também nos trazem alegria num tempo tão sombrio que nós estamos vivendo, né? Obrigado, Simone, obrigado, Killer, obrigado ao Tomás, né, que é o homem das baquetas. Aí. Tá? Nós temos aí, então, Eduardo, a Simone e o Killer, casal espetacular que estão sempre abrilhantando os nossos eventos. E hoje estão aqui, nós agradecemos, não é, a disposição de vocês, a aceitação de vocês em participar dessa live com a gente, Adriano e Simone. A gente se sente lisonjeado de poder estar com vocês, né, num momento tão importante quanto esse, e de fazer parte da história de vocês. Obrigado mesmo por lembrar da Arde. Olha só, tem um recadinho especial para vocês aí que eu não posso deixar de ler. Tá? Tem um recadinho para o Hard Rock aqui, ó. Aquele irmão podia compartilhar aquele Jack que tá lá no fundo. Ô, meu, o cara tá olhando de binóculo, eu acho, meu. De olho, é? Eu não tinha visto, rapaz. O Sandro Custódio, meu. Sandro Custódio, é pinguço, é pinguço. Mas é um prazer imenso, né? Um prazer imenso receber vocês nesses 22 anos de Herdeiros do Asfalto. E a gente deixa por conta de vocês aí, pra gente escutar uma boa música aí com essa banda maravilhosa, né? A gente adora muito vocês e sempre acompanha toda semana as lives de vocês. E quem não acompanha, tem que acompanhar. É muito show! Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado. Vamos fazer um som, então. Um acústico. Quem sabe já acaba junto. Deixe toda a dor de lado.
Show, show, olha. Eu quero, ouvir. Max Quevedo deixou um recadinho aqui. Pessoal da Hard Rock, são show. ABS, abraço do índio. Obrigado, irmãos. Muito obrigado. E vamos... O pessoal conhece Hard Rock, mas para quem não conhece ainda, para quem está acessando com os herdeiros hoje, está vendo essa live, conta um pouquinho, faz da história da Hard Rock aí, pra gente saber um pouquinho mais dessa banda maravilhosa que a gente acompanha e gosta muito. No meio motociclista, não, acho que não tem quem não conheça, né? Que coisa boa. Então, a Hard Rock, ela nasceu em dezembro de 2008, né? A gente surgiu com a proposta, em primeiro lugar, de voltar a tocar, que a gente vinha de um hiato, né? Eu tava parado na época, a Simone também. E como a gente se reencontrou, a gente, vamos tocar, né? Porque a gente tá parado e faz tão bem para nós. E a gente montou a banda com a proposta de revisitar clássicos dos hits dos anos 80, né? Porém, fazer a nossa roupagem, a nossa versão. Claro. Apimentada, né? E daí, inclusive, vem o nome da banda, né? Nosso estilo preferido sempre foi o hard rock, né? Então, a gente veio daí de fazer versões de Tina Turner, Roxette, com aquela pegadinha mais ardida, né? Do hard rock. E a gente vai fazer 13 anos em dezembro, né? 13 anos. Que maravilha. Não é para qualquer banda, não, né? Porque é muito difícil manter uma banda hoje aqui no Rio Grande ou fora dele, né? E 13 anos já é uma estrada, né? É, a gente se reinventou algumas vezes nesse meio tempo, né? A Simone mesmo é a prova viva aí do que a gente gosta muito disso, né? Porque nós éramos um quarteto e quando o nosso quarteto não pôde mais nos acompanhar, essa guria aí em 15 dias aprendeu a tocar o contrabaixo do zero, né? Olha aí! Sou testemunha porque eu que ensinei ela a tocar o contrabaixo, é um dos meus maiores orgulhos isso, né? E ela, guerreira, abraçou a causa aí e tá aí até hoje. Acho que ela não larga mais o contrabaixo, não. Olha só! Na verdade, em todas as adversidades, em todos os problemas, a gente tentou seguir sempre com aquilo que a gente gosta, né? Que é a nossa música. Mas por tudo que a gente passou, a gente sempre procurou ver um lado positivo, né? E acredito que foi isso que nos trouxe até esses 13 anos. Foi essa que, né, ele comentou, eu aprendi mesmo a tocar em 15 dias. A gente estava com uma agenda cheia de shows. Tá, né? Por conta
E hoje estou aí, já faz 3, 4 anos, eu sou a baixista e assumi, não saio mais desse... Olha só! E a pandemia também, né, gente? Apesar de tudo que a gente está passando, é um momento difícil para todos. A situação... Mas a gente também conseguiu, com a pandemia, nos aproximar, né, mais de pessoas que jamais pensava. Então, hoje a gente está aí, como o Sigmar falou, toda terça-feira, basicamente com uma programação, né? Então, hoje a gente tem um programa no nosso canal do YouTube, toda terça, 20 horas, e a gente, através desse programa, a gente conseguiu seguidor todo o Brasil, de outros países, inclusive da França, né? Então, no meio de todas essas adversidades, a gente procura sempre buscar algo positivo e levar a nossa música, a nossa de superação, de recomeço, a todos que nos acompanham, né? Claro, é maravilhoso mesmo ver vocês contando um pouco dessa história e ver que vocês aproveitaram essa época de pandemia, porque tem muitas bandas que não conseguiram aproveitar isso e hoje ainda estão no anonimato, né? Eu ainda digo para muita gente, ainda para muitas bandas, para muitos grupos, ainda tem tempo de sair do anonimato e ser conhecido. Nós temos hoje as redes sociais que nos dão esse privilégio de fazer isso, né? E vocês estão usando e muito bem isso. Já no canal no YouTube, já tem bastante seguidores e sucesso demais para essa banda que a gente acompanha. Eu acompanho toda semana, eu acompanho, né? O Sigmar nem precisa lembrar, ele já está mandando o link, né? Ele no dia da live, em seguidinha, a gente olha no celular, aí já está chegando o link, já, né? A gente procura, na verdade, através desse programa, nos aproximar, né? Porque um encontro, a gente está junto com os motociclistas e também os colecionadores de carros, que também nos acompanham, é muito bom. E com a pandemia, a gente sentiu muita falta de vocês. Essa é a verdade, porque a gente que trabalha com a arte, com a música, né? A gente... Acho que é mais a flor da pele isso. E a gente sentiu muito a falta do público cantando com a gente. Não teria outro caminho. Se nós não fosse fazer isso, acho que a gente tinha enlouquecido. A gente... De verdade. E a gente começou a fazer o programa e começou a tocar, interagir. E aí veio momentos... onde vários participaram, inclusive os herdeiros também já participaram, né, da nossa live. E a gente está sempre inovando, mas com um único objetivo, que é estar junto de vocês. Que maravilha! E a gente espera, né, que passe essa pandemia de uma vez para a gente estar junto, né? Ali, ó, embaixo do palco, curtindo o som da hard rock, né? Vamos escutar mais uma? Vamos. Vocês prepararam mais alguma para nós aí? Vamos. Preparar a gente dá um jeito. Essa música em especial é uma música que me arrepio de lembrar de quando a gente está no palco, que a gente toca ela e vocês cantam a letra. E a nós... que a composição é da banda, isso é um motivo de maior orgulho para uma banda, eu acho, que é ver as pessoas cantando a letra da tua música. Então, a gente vai fazer um pedacinho de meia culpa para vocês. Quem sabe pode cantar junto. Olha aí. Pouco importa como você.
se pinga pelo avesso. O que realmente importa é o contexto. Organizar as ideias, deixar fluir sem pretexto. E se o tema escolher for um meia-culpa, conceda a você um pedido de desculpa. E se o tema escolher for um meia-culpa, conceda a você um pedido de desculpa. Show! Que maravilha, olha, fantástico, sensacional, né? Sensacional essa banda. Ah, os amigos Sigmar, onde tu anda? Tá por aí? Tá quietinho? Sigmar tá aí, dentro do copo ali. É, né? Oi. Pô, mas tem que aproveitar e comemorar mesmo, que são 22 anos, né, gurizada? É uma história, né? Com certeza mesmo. Uma história de estrada, de amigos, muitas risadas, choros, é muita emoção. Quanta coisa boa e quanta dificuldade também já não enfrentar. Ah, com certeza, isso tudo faz parte, né, da estrada, isso aí é uma coisa que, para quem vai sair de moto e não vai acontecer nada na estrada, que não vai, não tem uma história para contar, né, acho que não faz o gênero do motociclista, né? Cada um tem uma história. E aí, Sigmar? Aí, olha só, Mísia, ó. Mísia de Castro aí, ó, killer. Show! Amo Meia Culpa. Eu amo a música Meia Culpa, mas eu não costumo muito dividir a culpa com ninguém, não. Olha só, outro recadinho aqui, ó. Jefferson Gambás. Abraço ao pessoal da banda Hard Rock, Simone, Killer, quanto tempo? O pessoal tá ligado em vocês aí, aqui na página dos Herdeiros, hein? Sim, a gente estava com eles também agora há pouco na live deles lá. É, o Jefferson agora deixou um recadinho aqui para os Herdeiros. Boa noite, galera, salve a todos os integrantes dos Herdeiros do Asfalto. Um grande abraço do Motogrupo. Do Motogrupo, travou aqui, cara. Me ajuda aí. Me ajuda. Gambás. Gambás do Asfalto. Cidreira. De Cidreira, isso. E eles estão comemorando também o aniversário de um ano do programa deles, do Motocando. A gente estava participando da live deles antes. Olha aí que maravilha, rapaz. Que maravilha. Parabéns, então, aí, os Gambás, né? Eu também, por vezes, eu acompanho a live do Motocando. Vocês na live de terça-feira sempre nos deixam antenados também para essa live aí, Simone e Killer, né? Tá? E Cidreira, isso. Né? Junto com os irmãos. Como eu costumo dizer, coisas ruins a gente tem bastante, então a gente tem que se unir. Fazer uma programação de entretenimento, diversão, onde a gente possa levar só alegria, né? E se aproximar desse pessoal aí que a gente sente tanta falta. É isso aí. O Sandro mandou um recado aí para ti, Killer. Oi. Killer, o Sandro mandou um recado aí. Se eu tivesse aí, poderia compartilhar uma vodka em troca do Jack. Ele tá de olho no teu Jack, Killer. Eu vi. E é cowboy, viu? Aqui não vai gelo. E aí, Sandro? Ah, cowboyzinho. Cowboy, sem gelo. Não, aqui não se estraga Jack Daniels, viu? Não, esse é o tipo de bebida que não se mistura, meu. Nem com gelo. Ui. É isso aí mesmo. Olha, deixamos por você, Simone, Killer, para... Se quiser fazer mais um aí para a gente agradece mesmo de coração a participação de vocês, assim, ó.
de coração mesmo, vocês terem atendido o nosso pedido para comemorar com a gente esses 22 anos de Irmãos do Asfalto. Em seguida, se Deus quiser, a gente vai estar organizando nosso evento. Vai ser um evento simples, mas de repente, se Deus quiser, pode estar com a gente aqui, Hard Rock. Não é, Sigmar? Pode estar com nós, né? É isso aí. Com certeza, né? Agradecemos de coração vocês por ter participado junto com a gente nesses 22 anos. Nós que agradecemos e nos sentimos lisonjeados de fazer parte da história de vocês. Obrigado mesmo. Obrigado por estarem sempre conosco também, né, gente? A gente agradece e a gente fica bem feliz quando vê lá no chat ao vivo a mensagem de vocês. O pessoal aqui do Herdeiros, de Bagé ou de Santana, estamos aqui. A gente fica bem feliz, gente. Obrigada mesmo. Vamos agradecer. Podemos? Claro. Então vamos lá. Por um momento esqueça a razão, deixe extravasar a nada é impossível a nós dois. Juntos pra escrever a nossa história, vamos comemorar a nossa vitória. Já nada pra depois. Tudo é possível. Me dê a mão. Venceremos tudo com união. E se for preciso, pra te escutar o seu coração, procure aprender com o que se foi. Nossa atitude é o que importa. Abra a janela ou fechar a porta, nada mais será como se foi. Tudo é possível. Show, show. Obrigado, obrigado, pessoal. Simone, Killer, grande abraço. Muito obrigado por a participação de vocês aqui nesses 22 anos de Herdeiros do Asfalto. Grande abraço. Valeu. Abração. Tudo é bom, gente. Obrigado. Obrigado, Killer. Obrigado, Simone. A Simone, o Killer, participou junto com a gente aqui nessa live de 22 anos de Herdeiros do Asfalto. Vamos lá. Direto a capital da... Capital do vinho? Não. Capital da paz? Esse, antes da gente fazer o contato lá com a capital... Eu chamo a capital do Ponche Verde. A capital da paz, meu? Não, pra mim é a capital do Ponche Verde. O João Lopes, conhece? Ele, em vez de acompanhar por o Face, não, ele tá com o link lá, e eu só enxergo a toquinha e a testa dele daqui, rapaz. Manda ele acompanhar pelo pra ele sair, fechar aí. É. Fechar aí e ir lá no Face, na página dos Herdeiros. Já mandei para ele já, ele tá só com a testinha de fora aqui. Vamos entrar em contato com o nosso amigo Dagmar. Boa noite, Dagmar. Diz para eles entrarem na página. Diz para eles entrarem na página do Herdeiros. Aí, Dag, tá me ouvindo?
Boa noite, meu amigo. Boa noite aí a todos os motociclistas aí. Hey. Tudo tranquilo? Tudo bem. Parabéns aí, parabéns mais uma vez aí, Chaveirinho. Um forte, muito abraço aí. Baita live aí, nosso amigo Chaveirinho aí, transmitindo mais uma vez, né? Um forte, muito abraço a todos os amigos motociclistas aí, tá? Parabéns mais uma vez, meu amigo aí, pelo nível do Moto Grupo. Muitos e muitos quilômetros de estrada aí pela frente para todos nós. E é um prazer estar aqui reunido com vocês na noite de hoje. Prazer é nosso, Dag. Prazer é nosso estar com a presença do amigo aqui, comemorando esses 22 anos. Pena que a gente não pode estar junto, né? Mas fazendo assim esse contato, pelo menos a gente mata um pouco a saudade, né? Do pessoal aí, um grande abraço a todo o pessoal de Dom Pedrito, aí, os amigos de toda a turma aí. E aí tem um dos grandes representantes de Dom Pedrito, que é o Dag Omar. Uma live. Obrigado, meu amigo, obrigado aí pelo carinho, viu? E é sempre um enorme prazer, sabe, a gente estar junto aí em todos os momentos, né? E sempre, sempre junto aí, tá? Um prazer estar com todos os amigos aí. Em seguida, normaliza a situação, vamos estar tudo reunido aí pessoalmente, se Deus quiser. Enquanto isso, vamos reunindo aqui pelas nossas lives, né? Vamos fazer, marcar presença aí através de live. O negócio é nós estar mantendo contato sempre, certo? Claro. Valeu, Dag. Obrigado por a presença aí. Obrigado por ter lembrado do Motoclube Herdeiros do Asfalto aí. É um prazer enorme estar sempre em contato com um amigo direto da cidade de Dom Pedrito. Um tá abraço certo. A todos. Um forte moto abraço a todos aí, viu? Valeu, Dag. Um abração. Um abração. Esse aí foi o Dag Omar, direto de Dom Pedrito. Dom Pedrito está com a gente também. Obrigado, Dag. Obrigado por... Obrigado, Dag Omar. Valeu. Parceria vamos... das boas, cara. É, show de bola, show de bola. É, vamos fazer contato lá com Caxias do Sul. Vamos subir a serra. Vamos subir a serra e vamos entrar em contato lá com Caxias do Sul. Olha aí, de verde, é juventude. É, tá de juventude hoje. Alô, Lopes. Aquele time dele só perde, meu. Como é que tá, Lopes? Tudo tranquilo? Não tudo dá certinho, bola pra obrigado. Tudo jóia? Tudo certo. Prazer aqui, enorme. Prazer enorme, mesmo. Tá? Igualmente, tá igualmente, meus amigos. Tá contigo, tu que foi um dos fundadores do motoclube, do motogrupo na época, hoje o motoclube Herdeiros do Asfalto, e... Desde já, né, te deixo o agradecimento por ser um dos fundadores desse grande motogrupo hoje, que a gente ama de coração, a gente faz parte da família dos Herdeiros do Asfalto, e a gente leva isso no peito. Hoje estou aqui com nosso amigo Léo Campos, um dos nossos integrantes lá da cidade de Ribeira, né, o motoclube hoje é internacional, né, Lopes, é internacional. Legal, cara, legal. É, a gente, em 98, sem querer, a gente juntou alguns casais, porque a ideia sempre foi essa, de casais, e casais que se conheciam, e a gente começou com seis casais, e já logo no primeiro passeio que a gente fez por Ribeira, a gente foi em Grã-Bretanha, depois a gente se reuniu na Praça Artigas para tomar um chimarrão e conversar, e ali a gente descobriu que a gente tinha uma paixão, cara, que era as duas rodas, né? Claro. E então a gente, cara, cada vez mais ali a gente foi fortificando, chamando mais amigos, até que um dia, já no início de 99, veio a ideia da gente formar o grupo, né? Da gente formar o grupo. Nessa época o Sigmar já estava ali junto com a gente também, porque inicialmente isso aí foi... o grupo foi criado numa guarda lá no quartel, tá? A gente estava lá e vamos se reunir com as esposas, vamos sair para... E aí foi indo e... Cara, alguém teve essa excelente ideia de falar, vamos formar um grupo
E formamos, e esse grupo aí, cara, a gente teve uma época ali que a gente tava com 27 integrantes ali, casais. E, cara, era assim, ó, cada vez que a gente se encontrava, bom, final de semana, onde a gente se encontrava, então isso aí deixou de ser um grupo e virou uma irmandade, né, cara? Uma família. Então, cara, isso aí, bom, a minha mãe se lembra de cada encontro que a gente fazia na minha casa. A minha sogra se lembra quando a gente fazia os encontros na casa dela. Então, cara, isso era muito bom, porque a gente sempre teve uma galera assim que sempre se respeitou, sempre se tratou muito bem, sempre se ajudou. Então, isso aí fortificou muito o grupo, né, cara? Fortificou muito, cara. E esse grupo aí, ó, a gente vê que tem outros grupos que, com o tempo, acabaram se separando, acabaram deixando de ser um grupo, mas a gente tá sempre aí, né, cara? A gente fortificou cada vez mais e tá sempre aí, cara. Parabéns para vocês aí, porque eu, como vim embora 600 quilômetros daí, acabei me distanciando, mas eu continuo, cara, sempre um herdeiro. Jamais vou trocar. Jamais, jamais. Que a gente fica assim, Lopes, muito emocionado até de ver tu falar aí na no, do começo dos Herdeiros do Asfalto e hoje de repente aquele começo de vocês nunca vocês pensaram que já seriam 22 anos e 22 anos que nunca deixamos, né, morrer, Herdeiros do Asfalto. Verdade, cara, verdade. Então, cara, assim, ó, a gente tem muita história assim para contar, que a gente ia se mijar rindo aí, perdão da palavra aí, mas ia rir muito, cara, pelas histórias que a gente nos primeiros encontros ali, vamos para um encontro. E vá, tá, já somos um motoclube, né? A gente nem sabia o que era um motoclube, já somos um motoclube, vamos lá. A gente já tinha camiseta nessa época, já tinha definido o logo, e a gente, só por ter a camiseta e ter a turma toda ali, a gente já achava que a gente era um motoclube. E a gente se largou, cara, o Sigmar vai lembrar e vai rir disso aí também. A gente se largou num domingo de manhã para Bagé. Quando a gente chegou ali pela faxina, cara, o pessoal só vinha na contramão, disse, não, mas a gente está indo para o encontro errado, será que o encontro é em Livramento, é em Rosário? Passamos Dom Pedrito, cada vez mais o pessoal vindo e vindo, disse, tá, mas o que que aconteceu? Tem algo errado, cara, será que tá chovendo para lá, tem tempestade, temporal? Cara, quando chegamos na cidade, a cidade já estava quase vazia, alguns integrantes do grupo de lá, disse, nossa, pessoal, vocês estão chegando hoje? O encontro começou na sexta, vocês estão chegando hoje? Ah, mas nos falaram que é domingo. Não, domingo era o final, cara. Já acabou. Hoje todo mundo já vai embora. Não, cara, a gente chegou lá só pra, tipo, dar uma voltinha, né? Mas tá, cara. Bom, tudo isso assim, ó, cara, sempre foi transformado em alegria. A gente passamos muitas dificuldades aí, porque se é uma coisa que os herdeiros sempre mantiveram, cara, saiu junto, chegou junto. Isso nunca, nunca nenhum integrante chegou antes ou chegou depois nos encontros que a gente ia. Isso, cara, sempre foi um diferencial do nosso grupo. Tá aí o Sig, que lembra de uma vez que a gente foi a Passo de los Toros e a gente encontrou um grupo daí da nossa cidade. E a gente ia com carro reforço, geralmente de apoio. E era uma caminhonete nesse dia, com duas motos em cima. E nesse dia, a gente tirou a moto de cima, a gente apoiou esse outro. Quando a gente parou o carro de apoio e as nossas motos para ajudar uma das motos desse grupo que estava quebrada na beira da estrada, os demais integrantes do grupo foram embora, cara. Deixaram o colega deles ali. Nós tiramos a moto de cima, socorremos o cara, emprestamos a nossa moto do rapaz que estava indo na caminhonete, emprestamos a moto para ele ir com a esposa dele. E aí a gente foi até lá. Quando a gente chegou lá, aí o pessoal veio para tirar a moto dele de cima e tal. Então, assim, ó, isso dentro dos herdeiros jamais aconteceu, cara. Se a gente tivesse que dormir às margens da estrada, a gente dormiria todos juntos. Então, cara, a gente sempre teve esse diferencial. E isso que sempre me fez, assim, ó, jamais deixar de ser um herdeiro. Eu até aqui, aonde eu tô aqui na Serra,
Eu tentei me reunir com uma turma logo que eu cheguei aqui, mas é muito diferente, cara. Eu sempre aprendi isso com os herdeiros, essa questão de família. Aqui não. Aqui, quem pode mais chora menos. Então, quem tinha moto maior chegava primeiro nos encontros, quem tinha moto menor ou sem condições, enfim, chegava por último. Então, é assim, ó, depois que dava a partida ali, ninguém mais se via. Ou tu acompanhava ou tu ficava para trás. Essa é a questão. Então, se tu pudesse andar 300 por hora, tu acompanhava. Se tu andasse a 150, tu ficava para trás. Vocês viram hoje que eu postei uma foto ali, eu viajando com uma bis? Nesse dia eu fiquei, porque eu comecei com uma moto pequena nos Herdeiros, com uma CBX 150, na época. E depois eu fui subindo, até que chegou um dado momento ali que eu estava com uma 600. E eu vendi essa moto para um sargento, uma época no quartel, e peguei, fiquei com uma bis. Fala, João Lopes, abraço! Te adoro, O veterano! João entrou de novo, opa! De novo, de novo! Não me atrapalha aí, velho, sem vergonha! Quem que o João faz aí, rapaz? E tu sabe que. Então, assim, ó, nesse dia eu fiquei com vergonha, não com vergonha, mas fiquei com receio de atrasar o grupo. O Tá mexendo grupo com o na quinta para sexta-feira se reuniu e fizeram a reunião e eu fiquei quieto. Eu disse, cara, eu vou ir de bis para Santa Maria, mas não vou ir com o grupo para não atrapalhar, não atrasar a viagem dos guri. Peguei uma garrafa de 2 litros, enchi de gasolina, botei no maleirinho dela e me larguei. Cheguei em Rosário, completei, só olhava para trás para ver se os guris já não estavam vindo. Eles combinaram de sair às 6, eu saí às 5, né? E me larguei, cara. Só que consegui chegar lá dentro do horário, aí na entrada de Santa Maria ali, o pessoal já fazia aquela recepção e tal, e eu fui um dos primeiros a chegar ali. E aí eles, não, aguarda aí, que quando forma uma turma, a gente leva lá. O Sig vai lembrar dessa também. E então começou a chegar uns argentinos, uns uruguaios ali, cara, só com um motão, acho que a pior moto que os caras tinham ali, uma CBR 600 ali. E eu de bis no meio dos caras, mochilado, que nem vocês viram nas fotos ali. E quando chegamos lá dentro do evento, na entrada, assim, os caras começaram a fritar pneu ali, queimar pneu ali, e eu no meio dos caras, numa fumaceira, e eu de bis. Quando os caras se arrancaram, assim, ficou só eu no meio da fumaceira, perdido, não sabia nem para que lado que eu saía, né, cara? E aí todo mundo encheu de gente para olhar, né, cara? E os caras foram embora e eu fiquei ali. Quando baixou a fumaça, tinha só eu no meio ali. Cara, parecia aquele maluquinho lá da locademia de polícia lá. Cara, E foi, olha. Não, e de bis, né, cara? De bis, né? Tá louco, cara. Olha, então assim, ó, tem muita história, cara, muita história, história que a gente riu muito, cara. Então esse grupo aí, cara, a mim, particularmente, me trouxe muita alegria, muita felicidade. E vocês não têm ideia do quanto eu fico alegre de ver vocês aí hoje, cara, mantendo esse grupo de pé, mantendo esse grupo do jeito que um dia a gente começou e, cara, dessa forma eu vejo as fotos de vocês, acompanho vocês aí, que nem o De Leon, cara, que eu vejo que é um cara obstinado aí, um cara que gosta da onde ele tá hoje aí, gosta por causa de vocês, cara, não é por causa dessa bandeira, não é por causa disso aí, a gente respeita muito e tal, mas é por causa da família que o Herdeiros do Assalto sempre foi, né, cara? É isso aí que a gente sempre foi. Então, isso aí vai ser para sempre, cara. Isso aí não vai mudar mais. Isso aí vai ficar para os nossos filhos, para os nossos netos. E assim, ó, é como eu tô sempre falando pro Sig, cara. Espero que um dia eu consiga estar junto com vocês aí para a gente estar sempre confraternizando aí e relembrar esses momentos assim, ó. Porque, cara, outra coisa que foi sempre um diferencial nosso, ó. Não importa se o Eduardo tem dinheiro ou não, a gente sempre preferiu ficar em barracas. Por quê? Porque lá nas barracas, acampados, a gente se ia 2, 3 horas da manhã dentro do encontro, dando risada, fazendo chapa um do outro e, como eu disse outro dia ali também, matando o Kojak, coisa que surgiu uma ideia de lá de nós matar o Kojak, porque tudo que lugar que nós chegava, cara, os caras diziam para nós assim, ó, tá, mas para aí, vocês são aquele grupo lá de livramento do Kojak? Não, cara, para aí, velho. Nós somos os herdeiros, não é Kojak, velho. Tá aqui, ó, ó, herdeiros, cara, que é isso? E aí nós sentado comendo pão com mortadela lá,
E surge essa ideia, cara, quase a gente se engasgou, cara, de tanto rir, cara, sentado lá. Pensa. Surgiu a ideia de matar o Kojak ou de... O quê? De matar, cara, mas matar aquele cara, porque pelo menos não iam lembrar mais do cara, sei lá. Porque, cara, ô, de tudo que era lugar, vocês são do grupo do Kojak, do Kojak? Não, cara, que Kojak, homem, o grupo é nosso, não tem Kojak nenhum, homem. Cara, tá louco. Não, vamos matar esse Kojak aqui, cara, vamos matar esse louco. Que é muito bom, cara, que ó, cara, é história aqui. Okay, tá, deixa eu contar uma aqui, que essa eu não posso deixar passar assim, sem contar essa, tá? E nesse mesmo encontro, antes um pouco disso aí de matar o Kojak, a gente foi para o... A gente foi no mercado, ó, e, cara, a gente tava comprando ali, porque assim, cara, a gente sempre foi assim, ó, tá? A gente sempre foi assim. Então, com dinheiro contado pra gasolina, com dinheiro contado pra... Se Deus livre se furasse um pneu no caminho, velho. Não tinha, não tinha. Então, né, nós tínhamos que juntar as moedas, e nesse dia a gente juntou as moedas para tomar o café da manhã lá e compramos uns iogurte, umas mortadelas, uns pão e um queijo. E eu lembro bem certinho, vinha eu, Sigmar e mais o João Tizil. E, cara, passou uma mulher, coisa mais linda por nós. E a Adri tava no corredor do lado. E nisso nós todos viramos assim para olhar aquela mulher que passou, porque era, cara, não tinha como não olhar. Só quem não gosta para não olhar. Mesmo o Sig não gostando, ele teve que olhar. Cara, e a Adri viu bem na hora, cara. Obrigado, viu? Ah, não. Estragou o encontro para ele, né? Estragou. Estragou, né, cara? Quase que nós tivemos que trazer ele de carona. Só não veio de carona porque a Adri não sabia pilotar a moto. Lopes, show de bola, cara, show de bola. Mas foi tu que me botou no mato, sujeira, foi tu. Ninguém tinha visto nada, tu que ficou falando. Olha, tá louco, cara, olha. Cara, se eu, as histórias que esse grupo me trouxe, assim, cara, de alegrias, assim, velho. Se eu começar a contar aqui, cara, eu acho que amanhã termina essa live, cara. Mas muito bom, cara, muito bom. Esse grupo foi... tem história, assim, ó, demais, Eduardo. Foi um Lopes. Privilégio, Lopes, ter... conversado contigo, direto aí de Caxias, contado um pouco da história, né, como iniciou o Motoclube Herdeiros do Asfalto, e a gente fica feliz e agradece mais uma vez a vocês, né, por ter essa iniciativa que hoje a gente vai levar o brasão dos herdeiros até o fim da vida. Então, nós somos herdeiros. Lopes, te agradeço antes, mais uma vez. Não sei se o Sigmar quer... Não, antes do Lopes sair, tem um recadinho aqui. Né? Ah, tem. Né? O Fabiano me mandando me defender, rapaz. Né? Mas eu não posso me defender, foi ele que me botou no mato, rapaz. Ele não falou toda a verdade, foi ele que me botou no mato. Eu não olhei ninguém, eu não vi nada, e muito pelo contrário, eu estava catando debaixo das prateleiras. Alguma coisa que caiu lá, que tu derrubou a cabeça, tá? Fala a verdade, rapaz, a Adri não tá escutando. Fala a verdade, ela não tá vendo. É, a Luísa Alves Pinto aqui, ó. A Luísa Alves Pinto aqui dizendo que tem muita história, né, Pastel? Ei, não conheço o Luísa, eu só conheço a Pastel. A Pastel, né, a Pastel, a Luísa Pastel, tá? Valeu, então. Olha aqui, ó, por coincidência, ó, entra outro dando boa noite aqui, Igor Leandro Escasso. Né? Ei, que maravilha, hein, cara? O Igor foi o causador mais do pastel. Fundador, mais um casal de fundador, né, cara? Mais Olha um casal aí, de fundador aí, ó. Show de bola, cara, show de bola. Saudade dessa gurizada aí, cara. Saudade das nossas reuniões de Fanta Uva, estragando as camisetas. Bah, cara, isso era uma coisa assim, ó. Eu podia não ir no encontro, mas eu tinha que ter uma camiseta daquele encontro, né, cara? Tenho até hoje várias, né? Várias. Então... Ah, tu tem toda manchada de farinha com Fanta Uva, né? Ah, ô, cara. Que sacanagem, cara. Tá branquiçada até hoje minha camiseta ali, cara. Me deram um banho de... No meu aniversário, me deram um banho de Fanta Uva e ovo e farinha, cara. Que sacanagem, cara. Ah, mas bom demais, cara. Bom demais. Lopes, então tá. Te agradecemos. Obrigado, Lopes. De bola, Eduardo. Pela participação aí. Um grande abraço pra ti. Tá. Direto de Caxias do Sul, esteve com a gente... Alessandro Lopes, um dos grande fundadores abraço,
do Motoclube Herdeiros do Asfalto. Obrigado, Lopes, por a tua participação, estar com a gente aqui, fazendo essa comemoração. Sigmar, o João Lopes voltou de novo. Ele, olha, 10 mil vezes. Né? Eu acho que ele não sabe, tem um xizinho ali que diz sair. É, não, mas eu já tirei ele, mas quantas vezes ele volta de novo? Eu vou buscar um jeito de ir saindo também. Né? Olha aí, tem outros compromissos. A coisa é de nós estar aqui, amanhã vamos se juntar tudo de novo, né? Se Deus quiser. E me sinto feliz por fazer parte desse grupo, esse grupo que bastante tempo lutou o Chaveirinho com essa amizade, com esse carisma dele, de me trazer para o grupo. E eu sou uma pessoa de que sempre pensei, tratei de buscar companheirismo. Não só o companheirismo, senão a educação entre meio de gente, saber cuidar a nossa imagem, tudo isso aí. Então, chegou um dia de que eu digo, tá, vou provar não me comprometi. E, bom, esse dia que eu saí com o Sardeiro, que eu saí com o Chaveirinho, no convite dele, esse dia eu me senti já um herdeiro, tá? Tive uns problemas na estrada mesmo, para ser a primeira, histórias que vamos estar contando um dia que tenhamos tudo reunido, né, para não tá ocupando tempo. Então, desse dia para cá, que decidi ser um herdeiro, tem que carregar não só na camiseta, no colete, senão tem que carregar no sentimento também. Ser um herdeiro de sentimento, de sangue, dizer, não, é isso que eu gosto, é isso que eu amo. Dependente da cilindrada da moto, a quantidade de estrada que vai andar, e se não, cuidar essa imagem desse grupo. Então, eu não só sou um integrante, sou um amante. Eu quero deixar os parabéns para todos os companheiros, todos, como diz o Lula, companheiros, para todos os herdeiros e herdeiras, né? E bom, que possa ser por muitos anos mais. Eu feliz me sinto de ter passado o que eu passei e estar hoje aqui, completando 62 anos, fazendo parte, com apenas 4, 5 anos de herdeiros, fazendo parte desses 22 anos. Então, sou mais que agradecido a você, a Chaveirinho. E, bueno, então, parabéns para todos, parabéns para mim. E, bueno, louco por pegar estrada. Obrigado, Léo. Obrigado mesmo por ter vindo aqui participar ao vivo junto com a gente, né? Já está na ponta da linha comigo, né? Nosso amigo Sandro Custódio e também o Otero Gorge. O Sandro vai participar com a gente, o Otero também já estava afinando a máquina, o violão do lado da máquina, né? Pegar meu violão, né? O Léo disse que vai pegar o violão dele, mas vou dar o boa noite pro nosso amigo Sandro Custódio, que está chegando. Otero, velho, daqui a pouquinho já te chamamos aí, o Otero está preparado, vou dar boa noite pro Sandro, e também já daqui a pouquinho já dou boa noite pro Otero, que está com a gente aqui. Alô, Sandro Custódio! E aí? Tudo bem, gente? Como é que tá? Como é que tá por aí? Bem? Que prazer imenso, Sandro, te receber. Uhum, tranquilo. Vem aqui. Logo de contente de estar participando. Espetáculo, cara. Vá. O Sandro Custódio é um dos amigos dos Herdeiros do Asfalto. Que a gente tem um carinho muito grande por ele, por essa pessoa dele, por um motociclista que ele é, né? E está sempre nos acompanhando, está sempre com a gente, né? Por onde a gente anda, por onde a gente inventa as coisas, ele está sempre participando, né? Isso aí é água, Sandro? É água? Eu não sei se é água, talvez não seja. Tá? Aí talvez o Killer goste da ideia aqui. Ele estava de olho no Jack Daniels do Killer. Vou aproveitar, o Sandro vai ficar com a gente aqui também, para termos um papo, e vou aproveitar também e vou dar uma boa noite para o nosso amigo, nosso irmão de fé, irmão camarada, Otero Gorge. Fala aí, Otero, grande, como é que está, meu irmão? Como é que estão, cara? Meus parabéns aí para todo o pessoal dos Herdeiros do Asfalto. É um grande prazer estar nessa noite com vocês aí, estou curtindo o papo de todos, muito bacana, e vendo pessoas que são verdadeiros motociclistas, né?
São pessoas que gostam da moto, gostam do ar livre, gostam da liberdade. E são pessoas, é o tipo de pessoa que eu admiro e que eu gosto de ver até o papo, assim, no dia a dia. Uma boa noite para todo mundo aí. E olha aí, ó, o Otero vai fazer um som para nós aí com a máquina lá no fundo. Lá, ó. Eu, o Otero não deixa de ser um motociclista também, né, Otero? Ah, não. Essa aqui é a mimosa. Tem a do dia a dia que fica dormindo fora de casa e essa aqui dorme na sala. Né? Nem quilometragem tem o suficiente. Estou aqui, ó, com o Sandro Custódio, Otero Gógio, Sigmar. E o Sandro vai ficar um pouco, não está com tanta pressa, né, Sandro? Não, nenhuma. Nenhuma. Vamos essa camiseta a seguir. Hã? Camiseta a seguir. Com essa camiseta. Opa. Aqui? Opa! Olha aí! Essa aí, essa tem. Essa é das boas, né? Essa é das boas. Essa é das boas. É aqui, ó. Pra quem não conhece toda. Não fica o grisalho, nós ficamos cromados, rapaz. Ah, olha só. Ah, essa é boa, né? É, nós ficamos. O motociclista fica cromado. Ei, esses são os caras. Otero, o que que tu preparou para nós aí pro dia de hoje? Cara, tu sabe que é uma honra estar com vocês, mas a galera do motoclube geralmente são do rock. E eu sou um cara que eu não sou do rock, eu toco o que eu gosto. Claro. E eu tô com uma encomenda especial tua aqui e vamos ver se eu consigo fazer a nível que a galera curta aí bastante. Tá, meu amigo? Vamos ver então. Otero Gógio com a gente. É show. Someone told me go. Does it come for the storm? I know. He'll be gone for some time. Over so say if it rains the sun and day I long healing so like water. Woo! I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Come on down, sun and day. Yesterday and day before, sun is cold and rain is hard. I know, been away for all my time. It's forever long ago. Trying to sacrifice and slow, I know. He began to slander. I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Come on down. Sun and day. I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Come on down, sun and day. Valeu, valeu. Ai, tá som, vai tá som. Tu é fraco, né? Ei. Foi encomenda tua, né, cara? Foi o que deu pra fazer durante a semana. Ah, Otero Gógio, né? Um grande amigo, um grande músico, um artista sensacional aqui de Santana do Livramento, uma pessoa muito querida, que a gente tem um carinho enorme por ele. É. E hoje ele não disse que não, né? Ele disse assim: Otero, faz duas ouvintes para nós? Faço.
E eu digo, não, a galera da moto é roqueira, né, cara? É roqueira. Eu digo, cara, vamos lá, eu vou inventar alguma coisa na hora. Vamos ver o que que sai. E tu sabe que eu tenho uma estima, uma admiração muito grande por ti, né, Eduardo? Tu sabe que tu é um... Tem aqueles irmãos, aqueles parentes que nascem com a gente, que é a linha sanguínea. Tem os irmãos que a gente escolhe, né, cara? E tu sabe que tem um irmão que eu escolhi pra vida, cara. Eu te tenho do lado esquerdo, tu e a Ângela são... grandes parceiros, grandes amigos e irmãos nossos aqui da nossa família, sabe disso, meu irmão? Valeu, e agora valeu. O pessoal, certeza do asfalto aí, né? É, né? Portanto, uns 20 aninhos. 22? Na maioridade, hein? É. 22. Bom, mais uma? Vamos lá. Para não te tomar muito tempo também, né? Não te tomar muito tempo. Olá, tem, olá. Tem outros compromissos, mas está com a gente. Cheio de compromisso. Vamos essa chuva aí. E o Covid nos afastando dos palcos está complicado, mas a gente vai se virando. Onde, roupa nova? Vamos lá. Foi numa festa de Cuba Livre. E na vitória diz que agonizou. Amei a luz do som do Johnny Rivers, daquele jeito que você sonhou. Vindo na fé a sua energia, quando peguei e leve a sua mão. A noite inteira passa no segundo, o tempo voa mais que uma canção. Quase no fim da festa, com bem, então você se rendeu. Oh, a minha fantasia, como era você e eu. Perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Fui numa festa de Cuba Livre e na vitória dos que agudou. Amei a luz do som do Johnny Rivers, daquele jeito que você sonhou. Senti na pele a sua energia, quando peguei de leve a sua mão. A noite inteira passa no segundo, o tempo voa mais que uma canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se rendeu. Oh, oh, a minha fantasia, o mundo era você e eu. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Só vocês aí. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembra você, o sonho a mais não faz mal. Lembra você, o sonho a mais não faz mal. Valeu, valeu, Otero. Só tenho que te agradecer. Obrigado pela tua participação nesses 22 anos de Deus do Asfalto. Agradeço de coração por tu tirado um tempinho para fazer essas duas músicas para nós aí. Valeu mesmo, um grande abraço, Otero. Obrigado. Eu que agradeço a honra, meu irmão, agradeço a honra de ter estado com todos vocês aí dos Herdeiros do Asfalto. Meus parabéns, curtam esse dia maravilhoso, é merecido esses 20 anos de entrada e de glória de vocês. E que venham mais 20, mais 20. E que, se Deus quiser, eu ainda vou estar em volta de vocês aí, só admirando vocês e as máquinas aí.
e curtindo muita festa e muita música boa. Um grande abraço, vai, galera. E vai preparando uns rock aí depois pra te fazer parte do quando a gente fizer um show ao vivo aí, né? Otero Gomes e Herdeiros do Asfalto. Abraço, Otero. Abraço, meu irmão. Boa noite pra todos aí. Meus parabéns mais uma vez. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Esse é o amigo Otero Gomes. Valeu, Otero. Obrigado mesmo. Eduardo. Eduardo. Eu não consigo me livrar. O velho tá gostando de aparecer na telinha. O Alessandro agora colocou aqui, ó. O Alessandro colocou um recadinho aqui. Olha o João de novo aí, ó. Sigmar, eu não consigo me livrar do velho, rapaz. Não consigo. Olha, deixa eu passar uns recados rapidinho aqui, cara. Tem mais de 140 recados, cara. Manda, vamos mandar recado e depois vamos conversar com o Sandro, né? Vamos dar uma conversada com o Sandro aqui. Olha só. Mísia do Espírito Cidadeiro presente, parabenizando todos os integrantes dos Herdeiros, né? O Paulo Estradeiro. Tá? Rogério, de Leon, dos Grupo Leões da Pedra de Itápolis, São Paulo. Olha só. Rogério Gazeta, abraço aí, Rogério Gazeta. Ó, recados que já faz mais de 50 minutos que os caras digitaram aí, rapaz. É que é muita coisa, né? E a gente não tem tempo. Tá? Condor Motorrock também. Rogério Urnal. Rogério Urnal, o idealizador do Condor Motorrock. Do... Ó, seguir. Tu tem que fazer uma aula com o locutor lá da Ad Rock, cara, para fazer leitura do comentário. Lá ele fica um dia. Lá ele vê se ele fica um pouco mais em dia também. É que não tem como, cara. Não tem como acompanhar isso aqui. Na verdade, porque nós temos as participações, né? Fica difícil. Olha só o Rogério Nau aqui, ó. Boa noite. Abraço aqui de Condor aos irmãos da Fronteira Oeste. Tá? Os nossos integrantes aí, do início lá, a Tatiana Escasso, né? Olha aqui a Ângela, ó. Ângela dizendo, vou fazer um fã-clube do Otero. O Adriano Killer, agradecendo pela participação. Simone, agradecendo pela participação. Fabrício Denis também, dando um alô dele aqui pro grupo. Ó, o Hans Enns também, desejando a vida longa aos Herdeiros. Regiane Piveta, que saudade. Andressa, a nossa querida Andressa, tá? Não está dando para ouvir o som do Léo, só que agora o Léo já foi, mas a Andressa já deixou o alô dela aqui, né? Tatiana Escasso, oi, saudade, Fantaúva. Fabiano aqui, um integrante antigo também dos Herdeiros, tá? Fabiano da Moto Escape, não sei se alguém lembra, não sei se tu lembra, Sandro, a Moto Escape que tinha lá na curva da Francisco Reverbel. Né? Ele também dando um abraço dele aqui, reclamando que falta o frango. Adão Egli de novo, olha a Luísa aqui pedindo pastel. E temos um monte de recados aqui, Eduardo. Daqui a pouco tu lê mais uns. Eu tô tentando expulsar o João daqui, mas não consigo, rapaz. E vamos conversar um pouco com o Sandro, né? Sandro, prazer imenso, Sandro. Tá, já tinha feito a tua apresentação, né? Aí o Otero veio fazer um som para nós, né? E eu tô já também com... O nosso amigo Delion na ponta da linha, daqui a pouco, né, Delion? Segura por aí, Delion. Aí depois, daqui a pouco a gente conversa. Temos o Sandro aí. Sandro? Se tu tivesse me avisado com o tempo, cara, olha, talvez eu conseguisse ter feito alguma coisa também. É, pá, aí, ó. Falei. Tá, daqui e pouco... assim, ó. Se a Simone precisar de ajuda lá, qualquer coisa, eu posso ajudar ela, tá? Olha aí. Tá bom assim? Não é o Fender, né? Não pra é o Fender dela, né, cara? Pra quem não sabe, né? O Sandro é um grande baixista. Né, e... É,
30 anos de ferrugem, mas tudo bem. A gente coloca um dia. E o Otero, que fez esse som para nós, aí é um outro cara que é sensacional no baixo. O cara é a fera também, né? É fera. Pior é que Sandro, esse negócio, quando o cara pega gosto, é isso, né? Pode passar 30, 40 anos, o cara acaba voltando para ele. Claro, isso é certo. Sandro, tu chamei hoje para te participar dessa live com a gente, né? Porque tu é uma pessoa que também faz parte, assim, ó, como eu disse, faz parte das nossas viagens, dos nossos inventos, né? Com os herdeiros, sem os herdeiros, tu tá sempre junto. A gente chamou para uma coisa, tá lá o Sandro, sempre participando com a gente, né? E tantas coisas já fizemos, né, Sandro? E esses 22 anos aí é um prazer estar contigo sempre do lado aí, fazendo parte, né, dessa família, junto com a família Herdeiros do Asfalto. Digo mesmo, parabéns para vocês pelos 22 anos, cara, que isso é uma história, assim, que muito poucos conseguem chegar nessa duração, isso é espetacular. E a irmandade, né? Essa questão de não deixar o outro na estrada é a essência, é a alma, é o que importa. O que importa é a gente estar sempre se apoiando e sempre juntos e vim com o pneu quase comendo 11 da noite, voltando com 2 graus na estrada, quase 0 grau. Não sei se o Sigmar vai lembrar alguma coisa de Barra do Chuí. Alguma coisinha ele deve lembrar, quase não chegou. É, pois é, tu sabe que foi exatamente essa lembrança que eu tive, Sandro, né? O Sandro veio me acompanhando, veio cuidando o pneu traseiro da moto ali que vinha gastando, né? Tá? Vinha gastando no ferro, acho que foi no ferro do afastador do baú, né, Sandro? Foi. Pois é. Foi um acessório, não combinou com o outro e acabou tocando o pneu. Foi mais ou menos isso. Exatamente. O afastador do baú. Exatamente. E aí lá nós conseguimos um pneu emprestado, né, Sandro? No lugar mais inesperado possível. Deixou um pneu emprestado ali. Porque o meu não deu mais. Então o Sandro veio me guarnecendo desde Chuí até Livramento, né? Pegamos muito frio, né? Tivemos que vir um tanto lento por causa daquele pneu, né? E o Sandro acompanhando. Não tem como esquecer, Sandro, não tem não. Né? Ah, não, aquela ali foi... Doeu até no osso o frio aquele dia, né, cara? Verdade, verdade. Aquele dia doeu no osso. O frio sempre entra em algum lugar, não adianta. A gente se protege, mas... Guriza, antes, eu não posso esquecer que eu tô com esse negócio na mão faz meia hora já. Isso aqui é lembrança da minha ida ao Ushuaia. Tá? Que é a bolha da moto. Dá pra ver que ela teve um motivo pra troca, né? Tá? Mas né, é um lugar que tem pouco... é pouco adesivo que cabe aqui. Mas observa bem o adesivo, um que eu fiz questão de manter aqui no meio. É fundamental ter o adesivo de vocês aqui. E esse adesivo foi ao Chuai e voltou. Então, troféu. Um troféu e tanto, né? Eu ouvia falar do pessoal de guardar a bolha, assim, de viagem, coisa e tal. E não tinha imaginado agora eu estou vivendo isso. Eu tenho essa lembrança dessa viagem. E com detalhes como esse, né? De alguns poucos irmãos de estrada que vale a pena a gente estar com eles aqui. Registrado, né? Em algo nesse nível. Entendeu? Importante isso. E quanto à água, ainda é água, tá? Eu ainda não precisei trocar o líquido hoje. É água, mas não quer dizer que eu não coloque outro líquido daqui a pouco ali. Que maravilha, Sandro, ver isso.
Tu tem a bolha como troféu, tu aí da Ushuaia. E tá o adesivo dos herdeiros do asfalto aí. É, para nós, herdeiros do asfalto, isso aí é muito gratificante em ter essas pessoas que têm carinho por a gente, né? Te dar uma noção do que tem em volta dele. Em volta dele tem Caranchos, o Louco de Artigas, pessoal do clã, tem Almas Negras, que é um amigaço da Argentina. Tá, e tem o Barba, uruguaio, a Amo, a Irmandade, assim, é só gente especial aqui. Que maravilha. Sandro, se tu quiser ficar com a gente aí, participando e batendo um papo aí, eu vou chamar aqui. Vai chamando aí, de vez em quando a gente fala alguma bobagem, mas... Então fica agora com a gente. Agora falou, falei a homenagem séria, agora o resto é bobagem. Claro, não, mas tu sabe que tu tá sempre com a gente, né? E olha, a live era para vamos fazer uma hora, já vai 1h41 já de live. E eu tenho aqui com a gente também, né, para fazer essa participação, mais um dos fundadores, que hoje, com a grata satisfação, ele tá voltando ao Motoclube. E a gente fica muito grato por essa participação dele, por ele estar voltando ao Motoclube, por a família dele estar se integrando junto com a gente novamente, né? E eu vou chamar para participar junto com a gente aqui dessa live, em comemoração aos 22 anos dos Herdeiros do Asfalto, meu amigo De Leon. Boa noite, De Leon. Boa noite, meus amigos. Como é que está o amigo Boa aí? Boa noite. Estamos aqui. Bom, que vozerrão, meu, hein? Tomando uma cervejinha. Olha aí. Olha só. Com um copinho personalizado, né? De Leon. Ah. Opa. Com muita honra a gente te traz aqui hoje e a gente quer saber um pouquinho da tua história no Motoclube Herdeiros do Asfalto. E tu contava, eu peguei por cima, né, mas eu captei e tu trouxe uma questão daqui, ó, do nosso logo, do cavalo alado, né, e tu tava contando uma história que eu quero que tu conte pra gente, o pessoal que está assistindo essa live, né, pessoal que já voltou e depois vai assistir novamente, sei lá se vão assistir, vão estar nos acompanhando, né? Eu quero que tu conte sobre essa história, sobre esse logo que está aqui atrás de nós e sobre a tua história nos Herdeiros do Asfalto. Bom, pessoal, muito obrigado, mas assim, ó, a minha história, infelizmente, eu estou começando, né, nos Herdeiros. E para começar, já quero começar agradecendo os senhores. A bateria do meu telefone tá meio abaixo. Mas, ô, cara, assim, ó, agradecendo, senhores. Eu, na real, em relação ao logo, realmente eu lembro, assim, ó, isso em 98, 99, meu amigo Lopes aí, que sabe bem, que falou, nós começamos ali a querer criar um grupo, entendeu, de motociclistas, compramos as motos, e eu lembro, assim, eu não, nem sabia o que era logotipo, imagine, né? 98, 99, eu nem sabia o que era o logotipo. Eu fui saber o que era o logotipo quando nós fomos criar o nosso. E na época também, com a dificuldade de computador, de informática, todo mundo sabia pouca coisa. Nós começamos a juntar ali, ah, vamos fazer assim, é cavalaria, vamos colocar assim, ó. Ah, vamos fazer assado. E aí fomos criando. E aí ficou o nosso logo. Que hoje, como eu digo assim, ó, cara, eu só agradeço os senhores. Só agradeço os senhores. E eu não sei se esse tempo que eu tive fora, como eu disse pro Lopes hoje aqui no nosso grupo de Whats, talvez tenha alguma razão, né, cara? Que eu tô retornando agora, entendeu? Daqui a pouco eu tô chegando aí, sei lá, cara, cheio de sonhos até pro clube, entendeu? E de ver vocês aí, né, cara? Ah, muito bom. Bom mesmo. Saber que, imagine o tempo que vocês seguraram aí, né, cara? Eu, na época, tinha outra cabeça, tinha outra mentalidade, entendeu? Começou a entrar umas motos ali, enfim. E eu tinha... A minha mentalidade era... Enfim, eu nunca imaginei, cara, que eu pudesse também ter condições de estar aqui hoje, ó. Tá? De voltar pro clube, do nosso clube estar aí, se firmar ainda. E vai crescer. Vai crescer, se Deus quiser, vai crescer. Entendeu? Nós temos vários guerreiros aí, eu sei que a coisa vai desenvolver.
E eu fico, eu lembro quando o Lopes chegava lá contando essa história, sabe, das viagens, quando ele foi de Bis, lembro de eu tenho assim, ó, sabe, aquele que eu tava nos bastidores, né, cara, mas tá, aí infelizmente, não sei, minha cabeça era outra, entendeu, cara, hoje tô retornando e quero abrir assim, ó, pros nossos participantes, pros do no motoclube, né, cara, e os demais, os amigos aí, ó, tal como o Sandro, enfim, que a minha casa aqui tá aberta, gurizada. Vamos chegar. Amanhã mesmo, vamos comemorar aqui, ó, se Deus quiser, os 22 anos. E vamos chegar, a casa está aberta, estamos de portas abertas aqui. E só quero mais uma vez agradecer vocês. Eu não tenho muita história, na real não tenho. Não tenho muita história, mas eu quero que eu seja um exemplo assim, ó, que eu fiquei, sei lá, 20 e tantos anos fora e tô voltando para ficar, meu velho. Não, entendeu? Eu tenho um amor inacreditável pro clube. Minha senhora, minha esposa aqui, minha família sabe. Entendeu, cara? Eu tanto que eu recebi outras ofertas, entendeu? Mas eu não tenho, cara. Eu lembro, eu olho para esse logo e lembro quando nós criamos esse logotipo. E eu quero que permaneça. E não tem muita história. Mas assim, ó, eu só quero, só tenho a agradecer. Isso eu tenho. Tenho a agradecer a vocês que estão aí na frente, que firmaram. Muito obrigado aí também pelo espaço aí, Eduardo. Delion, prazer imenso, né? Tu não tem, tu fez parte, tu tá fazendo parte desses 22 anos, porque lá na frente, lá quando criaram, né, e tu tava falando em cavalaria, né, e cavalaria, tem muito pessoal que não sabe, Leon, cavalaria, o que que é, qual é um CTG, conta essa história, que cavalaria é essa, da onde saiu essa cavalaria, para o pessoal saber? Não, nós ali do sétimo RCMEC, né? Ah, agora sim. Claro, desculpa, né? Logo chegou o Lopes ali também, o Lopes aí do 98, se não me engano. E aí também comprou uma moto, enfim, eu também comprei outra motinho. Eu tinha, a minha primeira moto foi uma Tala Pio. Aí depois eu comprei uma Today. Aí quando você criou, vamos fazer, vamos reunir, vamos, pai, daqui, dali. E o Pérez e Xamama e um e outro, tia, vamos fazer um logo, vamos fazer assim, vamos fazer assado. Eu até digo assim, cara, eu não na realidade... Tchê, é muita coisa dizer que eu sou um fundador, porque não sou, entendeu, cara? Fundador até são vocês, os senhores aí, ó, que firmaram o Lopes, entendeu? Mas assim, ó, eu tenho um amor pelo clube. E tô retornando, cara. E pode ter certeza que eu tô retornando com todo o coração, com toda a força, e talvez até seja bom, entendeu? Eu tô retornando agora com a vontade que eu tenho, assim, guris, ó, que, tchê, eu quero, se Deus quiser, passar esse meu clube. Minha filha tá aqui me escutando, fazendo os trabalhinhos dela, ó. Eu quero passar, entendeu, cara? Quero que é uma coisa que assim, ó, que continue, louco. Que esteja fazendo 22, que daqui a pouco esteja fazendo 30, louco. Entendeu? E eu esteja aí, ó. Se eu, Deus quiser. Esteja junto, se Deus quiser. Deus quiser mesmo. Delion, não, mas tu disse que não foi, mas tu faz parte também e lá atrás tu fez parte, mesmo que pouca coisa, mas tu fez, né? É, no sétimo RCMEC, de Santana do Livramento, ali, Um grupo de, na época, né, soldados seriam, né? Não. Sim, tinha só soldados, o Cabo Pérez, no caso. Cabo Pérez, tinha só o Cabo Pérez na época. Se reuniram e hoje já faz 22 anos de estrada e de história. Delion, obrigado, graças, meu irmão. E amanhã estamos por aí, tá? Pra gente confraternizar os 22 anos de Herdeiro do Asfalto. Se Deus quiser, abraço, tá aberto as portas aí, ó. Tá aberto as portas para todos os amigos que quiserem vir também. Tá certo. Abração aí, gurizada. Um abraço, Delion. Abração. Esse foi nosso amigo Delion. É assim, essa participação do Delion. Não fosse essa ideia, né? Não fosse essa ideia lá em 98, não é, Eduardo? Nós não estaríamos aqui hoje para contar certeza. Essa história. Com certeza, e justamente por isso que eu hoje agradeço ao Lopes, ao resto dos fundadores, ao Delion, a todos nós por... hoje eu sou um herdeiro do asfalto graças a eles. Se não fosse eles ter fundado aquele grupo, ter juntado lá, sei lá se hoje eu teria tanto amor que eu tenho por a motocicleta, por os amigos, por estar junto, por confraternizar, por pessoas maravilhosas que a gente tem na volta, tanto aí, ó, esse cara grandão que tá no lado da tela, no lado de cá, ó,
Esse cara grandão, um baita cara aí, que tá sempre nos acompanhando, né? Nessas histórias. Sandro, me conta uma história aí, além daquela do pneu rachado. Tu tem mais alguma história junto com os herdeiros, não tem? Eu não fui com vocês, mas todos foram no encontro de Santiago, dos Caranchos, uma vez. Era um encontro em que a gente saiu, sai da manhã aqui, todo mundo, cada um foi saindo num momento, assim, em duplas e trios. E até foi com o Paulo que eu fui. E cara, assim, ó, do momento que nós partimos até a chegada, praticamente até a chegada lá, 100%, pelo menos 100% até Rosário, tu não via verde, só via branco. Geada absoluta e total. Tá? E 7 da manhã a gente estava encarando aquela geada. Espetacularmente maravilhosa. Tá? Comendo, tem comendo. Um dos... de quem ele era? Ele era do pessoal do Porto Seco. Um dos que, cara que me relatou, para gente ter uma ideia, teve uma hora que ele parou, que estava congelada a mão, estava tão congelada, que ele simplesmente tirou a luva e colocou a mão no motor. Colocou a mão no motor e mal sentava a mão do cara. De tão frio que estava. Estava tão frio que eu não tive coragem de tirar a câmera para tirar foto. Aquele dia foi horrível, cara. E tinha gente de todos os grupos lá, vocês estavam lá também. Cara, aquela foi espetacular. Foi, assim, indescritível. Bah. Olha aí, uma história, né? História aqui do Sandro Custódio, nosso amigo Sandro Custódio, tá com a gente aí. Eduardo! Oi? Eduardo, eu acho que tu vai ter que tirar outra pessoinha aí, porque tem um cachorrinho opando aí, gente falando. Ah, não. Eu acho que é o Pitbull do Sandro. Era aqui. É o Pitbull do Sandro. Não, eu achei que era a Thaís, galera. Eu achei que era o João e a Thaís. E o meu amigo Giovanni, Sandro, como é que ele tá? Cara, ele tá até ouvindo aqui, ele é um dos culpados do barulho aqui. Grande abraço, Giovanni. Grande abraço. Grande Giovanni, faz tempo que a gente não vê ele. Giovanni? O Giovanni? Ah, o Giovanni tem aquela história do posto, né? Ah, sim, né? É. Ah, também tem história, é? Não, Giovanni tem. Também tem história, Sandro? Giovanni tem história, não, imagina. Não, Giovanni foi... Aí fala um suspensezinho, depois a gente conta. Fala outra coisa sim. E depois eu conto essa. Essa história do posto parece que foi hoje. Eu imagino ele... Fabrício Denis, né? Fabrício Denis, o Otero tá te mandando um grande abraço. Ele disse que foi o professor dele, né? Professor do Otero. Incomodou o Fabrício, olha. Só tu, Fabrício, para aguentar o Otero, né? Tá te mandando um grande abraço aí, tá certo? Neymar, o que eu faço com o João? Eu não consigo. Não sei. Olha aqui, ó. Olha ali. Olha só. O Taco entrou, nos deixou um abraço aí, nosso amigo Taco, né? Fischer Anderson Lopes, mais um Lopes, rapaz. Boas noites, um abraço. Aqui temos também o Vasconcelos, cara. Os Vasconcelos aqui nos deixando um abraço aí dos feras do Porto Seco, que estão na escuta, tá? Deixando feliz aniversário para os herdeiros. Ah, temos aqui o Alessandro fazendo uma onda aqui com o nosso amigo de Leon, rapaz, né? Primeiro ele fez uma onda, depois ele falou sério, né? Tio, de Leon, de tanto andar sem capacete, perdeu alguma coisa de cima da cabeça. Né? E aí depois ele colocou aqui uma... Que legal o teu depoimento, de Leon. Quem um dia é herdeiro, jamais deixa de ser.
entendo perfeitamente o que tu disse. Grande abraço. Fernando Fritz. Fernando, alemão, vulgo alemão. Um salve aos herdeiros. Ah, temos o César. Mais um recadinho aqui, César Ricardo. Nunes, outro Lopes. Parabéns para todo o grupo Herdeiros do Asfalto. Um abraço bem grande. Cara, como tem Lopes. Ó. E aí nós vamos vendo as pessoas vão chegando. Nós já temos mais de 150 comentários aqui, Eduardo. Né? Difícil de acompanhar, tanto porque é ao vivo, né? A Simone ali saiu em defesa quando o Sandro mandou tirar um curso com o locutor. Que quando é ao vivo é difícil mesmo. Tá? Olha o pitbull do Sandro aí. Olha o fera. Falar em pitbull do Sandro aí, rapaz. Ah, eu amanhã eu já vou estar com o meu pitbull aqui, Sandro. Vai começar também, assistir umas lives comigo no meu colo, que nem o teu aí. O Sandro tá com o microfone dele fechado ali. Ah, agora sim, acho que agora sim. Ué, é que agora eu silenciei o cachorro, né? Silenciando o cachorro, eu consigo falar melhor com vocês. Que loucura, né? As feras. Tá veinha, minha fera? Gente, sábado que vem vamos fazer mais uma, a segunda parte, né, da comemoração dos Herdeiros do Asfalto. Aí a gente vai trazer foto, aí se o pessoal quiser participar por áudio, né, mandar o áudio pro WhatsApp, a gente vai estar recebendo todos os áudios e colocando todos no ar, né, já vamos com 1h57 de live já, para quem ia fazer uma hora só de live, né? A gente vai com... E com quantos comentários aí, Sigmar? Com 152 comentários. Que maravilha. Show de bola mesmo, pessoal, nos acompanhando. Sandro, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado mesmo por participar dessa live com a gente. E é isso. Brevemente, hein? Tá vindo o projeto aí do programa para voltar pro ar, hein? Para voltar pro ar. Opa. Não, agora tá, a gente tem como fazer a remota vamos voltar pro ar novamente, né? Programa de motociclismo para o pessoal curtir nas quintas-feiras, né? Que a gente... Faz falta, cara. E faz falta mesmo, faz, né? Ainda mais nessa época de pandemia, agora muito mais, né? Muito mais que... A gente tá com aquela saudade da estrada. Saudade de ver os amigos. Vou deixar a história do Giovanni para outro dia. Outro dia a gente conta no programa. Ai, bom, então tá. Vai fazer mais um suspense, né? Ah, com certeza. Quando voltar o programa no ar, né? Quando voltar esse programa no ar, que a gente fazia, para quem não acompanhava, né? A gente fazia o Motociclistas da Fronteira. Começou como Herdeiros Moto Rádio, né? Na Rádio Maratã. Aí isso. Depois a gente saiu da Maratã, começamos a fazer online, e aí criamos o Motociclista da Fronteira. E agora virou. Isso aí. Mais que programa. Isso virou mesmo. Mais que programa. Virou uma marca, né? Virou uma marca, virou um grupo. Virou quase marca, né? Praticamente um grupo. Um grupo isso. De grupos. Grupo de grupos, isso mesmo. E aí. E agora tem essa expectativa da gente voltar novamente. E estamos estudando, já estou com quase tudo pronto. Estúdio pronto, tudo pronto, para a gente novamente começarmos a fazer o. Voltar, né, com o programa no ar. O que o pessoal sempre pedia, e às vezes, te lembra, Sandro, quando a gente não fazia nas quintas-feiras, dava algum problema na internet, ou dava coisa assim, o pessoal enlouquecia. Era uma mensagem atrás de mensagem. Tava uma choradeira. E que hora vai começar o programa, e, né, tudo mais, né. Antes de nós encerrar aqui, eu vou botar toda, quem tá com a gente, o De Leon ficou por aqui, ó, tá aqui, ó, o João tá aqui também, olha aí, ó. Tá aí. Beleza. Agora sim. E não vamos, vai dar Johnny, tempo. Amanhã, né? Te espero, hein? Não te esquece.
É, ele... Ó, olha a carinha dele, Leão. É uma cara, né? Então, pessoal, quero agradecer a todos vocês. Obrigado, Sandro. Grande abraço, Sandro. Falou. Muito obrigado. Obrigado por me dar esse privilégio. Privilégio é nosso. Sandro, forte abraço, Sandro. Tá? Forte abraço. E, de novo, quero deixar aqui em público aí o meu depoimento. Tá? Que quem tem o Sandro como companheiro, quem tem o Sandro como amigo, nunca fica na mão, cara. Tá? Essa ideia. Eu tenho um testemunho disso aí. Nós rodamos 680, 650 quilômetros. Não é? O Sandro ali do meu lado, fiel, escudeiro ali, me ajudando para que nada acontecesse. Obrigado, Sandro, valeu mesmo. Falou, obrigado, Guris. Valeu, Sandro, grande abraço. Delion, até logo mais. Opa. Então, se encontramos. Boa. Deus quiser. Tá, vai, te abraço, Delion. Valeu, Guris. Valeu, Delion. Ó, Delion, não é só tu, ó. Não é só tu. Boa. Tamo junto, então. Johnny Lopes, baita abraço, Johnny. Daí, ó. Patrimônio dos herdeiros do asfalto. Grande abraço. É, tu tá com teu microfone fechado, velho. Abre o microfone. Fala, velho. Abre o microfone aí, velho. Agora sim. Fala. Valeu, gurizada. Foi uma satisfação estar com vocês aí, relembrando os velhos tempos, emoções, tragédia, alegria, isso faz parte da nossa vida. Um abraço a todos. Valeu, velho. O microfone do velho estava complicado. Sigmar, brigadão. Hoje, obrigado. Hoje o Sigmar... É o presidente do motoclube. A tua gestão vai até quando, Sigmar? Que? Até resolverem me dar um pé, né? Mas é mais um ano, né? Mais um ano temos eleição aí, né, cara? É, mais um ano, isso mesmo, né? Mais um ano, então, tá na frente do motoclube Herdeiros do Asfalto. Baita abraço, Sig, obrigado por a participação. Vamos ver se semana que vem a gente conta um pouquinho mais das histórias aí com fotos e alguns vídeos para contar para o pessoal mais um pouco da história dos herdeiros do asfalto. Se tem mais algum recadinho, pode ler aí, Segui. Não. Ficou muito recado para trás aí. Né? A amiga Alice aí, tá aí, ó, mandando abraço, parabéns. Alice, quem mais? José. É que faltou o óculos pro homem, cara. Pá. O Zé, Vasconcelos, Zezinho. Ah, o Richard, Taco, Fabrício Denis. E muitos Angela outros, né? Ângela Machado, conhece? Sim. Minha fiel escudeira, minha esposa querida. E aí de ti que diga o contrário. A Vera Sandro, Lúcia. Abraço, Lúcia, Sandro, que estava aqui junto com a gente. Sigmar, baita abraço então, meu velho. E até logo mais na casa até. Do nosso amigo Delion. É. Até. Diz pro João Lopes não esquecer da carne. Tá. Feito então. Baita abraço. É isso aí, minha gente. É um privilégio, um prazer você ter nos acompanhado nesta noite fria aqui em Santana do Livramento. Aqui a temperatura aqui no estúdio aqui está de 9 graus a temperatura, mas a temperatura estava 9 graus, mas o calor humano foi tão grande que parecia uma sauna. É maravilhoso mesmo em ver o pessoal participando, as pessoas nos mandando mensagem. Infelizmente não deu para ler de todos, mas mesmo assim, obrigado mesmo por ter participado dessa história, dos herdeiros do asfalto de 22 anos de estrada.
deixo o meu abraço a todos vocês, e brevemente a gente vai estar junto em programa motociclista que a gente fazia. Estamos voltando, né, Sandro? Sandro ainda está me ouvindo, a gente está voltando, se Deus quiser, vamos voltar, e logo mais a gente estará na casa do nosso amigo Delion, para confraternizar com alguns herdeiros, né? Não são todos, mas alguns vão estar presentes. Ainda não podemos fazer aglomerações. E lembrando aos motociclistas, né? Vamos se cuidar. Vamos se cuidar. É uma época ainda de pandemia. Tá muito recente a coisa ainda. Não dá para soltar. Pena que a gente não tem os nossos encontros. Mas outro dia eu estava na estrada, não estava de moto, mas eu vi muitos motociclistas na estrada, fazendo aqueles bate-volta, subida de serra, indo para qualquer, passeando, em passeios, né? E é isso que o pessoal está fazendo hoje. Eles não têm aqueles encontros para sair, para confraternizar, então estão fazendo aqueles bate-voltas em pontos turísticos, em muitos outros lugares. Meus amigos, deixo um forte abraço, um prazer enorme, e como eu digo, diria, né, vamos acelerar, mas sempre com responsabilidade. Até sábado que vem, na segunda parte da live dos Herdeiros do Assol. Baita abraço! Long ago, there's a calm before the storm. I know.